para nós aqui é muito feito com amor, com dedicação e com prazer. A nossa preocupação era em não ser mais um na Baixada Santista, mas sim o melhor. As pessoas voltam, todas elas voltam, porque a gente consegue fazer a melhor comida da Praia Grande. Irachá e macê para todas elas, que elas venham ao restaurante Nishida e sejam muito bem atendidas. O ponto mais forte da casa é a qualidade e a variedade de pratos. E eu espero que todo mundo venha conhecer.